Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós estamos aqui para juntos estudar e meditar o Evangelho que a Igreja nos apresenta para esta quarta-feira da 21ª semana do Tempo Comum. O Evangelho de hoje se encontra lá em Mateus 23, versículos de 27 até o 32, que diz assim: Naquele tempo disse Jesus: Ai de vós, mestres da lei, fariseus e hipócritas, vós sois como sepulcros caiados. Por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda podridão. Assim também vós, por fora pareceis justos diante dos outros, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e injustiça. Ai de vós, mestres da lei, fariseus hipócritas! Vós construís sepulcros para os profetas e enfeitais os túmulos dos justos. E dizeis: Se tivéssemos vivido no tempo de nossos pais, não teríamos sido cúmplices da morte dos profetas. Com isso, confessais que sois filhos daqueles que mataram os profetas. Completai, pois, a medida de vossos pais. Amados irmãos e irmãs, é muito interessante essa crítica que Jesus realiza aqui. Primeiro, Jesus está falando em relação aos mestres da lei, os fariseus. Ele os chama de hipócritas, né? A palavra hipócritas era a palavra que era usada no contexto do teatro naquele tempo. Era o contexto que era colocado no teatro, que também usava uma máscara. Então, a hipocrisia tem a ver com mentira, com atuação, com a máscara que colocamos no rosto. E fica muito claro isso dentro do Evangelho. Por quê? Jesus chama eles de sepulcros caiados. O que é um sepulcro caiado? É um sepulcro pintado de cal. Muito bonito por fora, branco, limpo, né? Que você jura que ali dentro não tem nada ruim. Mas, no final das contas, por dentro tem podridão. É isso que Jesus é muito enfático ao falar disso. Ele começa a colocar o porquê, não é? Ora, os fariseus e os mestres da lei, no meio da rua, usavam as melhores vestes. Se fosse hoje, andariam com a Bíblia debaixo do braço, não é? Se diriam santos, estariam postando em rede social 24 horas coisas da igreja, talvez, mas por dentro eles estariam tramando mal, às escondidas, fazendo coisas bastante equivocadas. Entenda que o problema não está, amados irmãos e irmãs, em revelar para as outras pessoas que eu sou de Deus. Eu posso andar com a Bíblia 24 horas, eu posso escutar música religiosa e ser alguém santo, posso. Mas o grande problema está em quando eu mostro para as pessoas que eu faço algo, né, em que eu tento demonstrar uma vida, mas no final das contas eu vivo completamente diferente. É essa a grande crítica de Jesus. É aquela história do faço o que eu mando, mas não faço o que eu faço. Faça o que eu mostro ser, mas não seja quem de fato eu sou. É essa a grande crítica da parte de Jesus. E aí, ele começa inclusive a dizer uma expressão que eles usam, né? Eles falam mesmo, né? Ah, se a gente tivesse vivido antigamente, a gente não teria matado profetas como os nossos pais fizeram. Aí Jesus vai dizer assim: Ora, então vocês são filhos daqueles que mataram. Vocês são do mesmo jeito. E acaba sendo, né? Porque eles acabam acusando Jesus. Matam Jesus. Ou seja, dizem que não fazem algo, mas no final das contas fazem a mesma coisa. E aí a nossa reflexão fica sendo a seguinte: Amados irmãos e irmãs, será que nós estamos sendo como esse povo? Como sepulcros caiados? Vamos parar para refletir um pouco. Eu quero convidar você a fazer essa reflexão, né? O que é que eu demonstro ser e quem de fato eu sou? E aí essa é uma reflexão tão delicada, né? Às vezes a gente demonstra algo. Mas no fundo, quando a luz se apaga, quando a cortina se fecha, eu sou completamente diferente. Eu tenho inveja, eu tenho orgulho, eu falo mal dos outros, mas na frente das pessoas, não. É o sorriso de um canto ao outro, é a melhor maquiagem, é a minha melhor máscara. Cuidado, porque enquanto as pessoas só conseguem nos enxergar muitas vezes em redes sociais, nos palcos das igrejas, nos altares, e por aí vai, Deus conhece-nos, inclusive quando nós estamos trancados no nosso quarto. Ele conhece-nos em todos esses lugares e ele sabe de fato quem nós somos. Até mesmo uma palavra que não é verbalizada por nós, Deus também entende. Então quero convidar você a essa reflexão à luz desse evangelho de hoje. Busquemos a conversão. Todo tempo é tempo de buscar mudar. Que Deus te abençoe. Convido você a acompanhar sempre os vídeos aqui no canal. Até o nosso próximo vídeo.